da TV Espírita Nosso Lar. Mais uma semana, mais um programa Sementes do Bem. E hoje a nossa sementinha de felicidade é a número 24, mas depois a gente vai ver o que se trata, né? Antes, vamos de boa música. Meu irmão, com a sua voz linda, suas belas canções, com letras muito reflexivas, vai abrir o programa para harmonizar o nosso ambiente. E vamos todos participar do chat, vamos trocar ideias. Olha, não esqueçam de dar o like lá na TV, no link, no canal da TV Espírita Nosso Lar. Dê um like, compartilhem. Vamos ajudar, né, a propagar as boas palavras. Vamos lá, maninho, aí é com você, hein? Vamos de música. Olá, meus amigos que assistem a TV Espírita Nosso Lar, que muitas vezes vem para nos acompanhar neste programa que buscamos fazer com ótimas intenções. Sementes do bem, com o intuito de semear o bem-estar, as boas energias. A minha irmã, através das mensagens lidas e comentadas, e eu, através das músicas, que busco mostrar com melodias e boas energias, claro, ensinamentos também. Eu vou cantar uma música que eu compus em termos de melodia através de uma mensagem de Emmanuel. Num papelzinho que eu peguei numa casa espírita, estava lá a mensagem, eu achei tão bacana, tão bem colocada as frases, que virou música. Então, de Emmanuel, melodia de Anfari, Conta com Deus. Aceita, não te lastimes, age agora, não provoques, silencia, não acuses, ampara. Desculpa, não grites, pondera e explica, não reclames, colabora, não condenes, socorre. Espera, nada exija dos outros, conta sempre com Deus, conta sempre com Deus. Espera.
Depois dessa música linda, vamos dar sequência ao nosso assunto de hoje, a nossa sementinha de hoje, do livro Sementes de Felicidades, de Lorival Lopes. E é uma lição muito boa. Fala sobre a caridade. Pratique a caridade. Você se aprimora, cresce, vibra e encontra a paz através da caridade. No ajudar, você é o mais ajudado. Ajudar não é dar asas à ilusão que degrada, mas é reconhecer divindade em cada um. É viver com intensidade, olhar diretamente nos olhos. Ser sincero no proceder, alegre no falar e no agir. Exige respeito. O amor de Deus precisa de você para ser vivido entre nós. Olha que lição linda, né? Falando sobre como fazer a caridade. Então, ajudar não é dar asas à ilusão que degrada, mas é reconhecer a divindade em cada um. Então é viver com intensidade, olhar diretamente nos olhos, ser sincero no proceder, alegre no falar e no agir. Isso tudo é caridade. Então a gente pratica caridade, gente, de várias formas, de várias. Não é só com pessoas carentes, necessitadas, todas as pessoas ao nosso redor, a gente pratica a caridade. A caridade da gentileza, a caridade de ouvir a pessoa falar, a caridade de estender a mão, a caridade de dar atenção para as pessoas, dar um sorriso, um abraço, fazer um favor, ser gentil. Fazer a sua parte no seu trabalho, isso é obrigação, mas é caridade também. E ajudar as pessoas de várias formas, não é só oferecendo bens financeiros, materiais. A gente tem que dar, ajudar as pessoas, ouvindo. Quando falar um bom dia, a gente sente que a pessoa não está bem, a gente pergunta: o que é que você tem? Eu estou sentindo na sua voz que você não está bem. Aí ela vai te falar e você vai ouvir. Vamos praticar caridade também, gente, oferecendo a sua mão de obra. O que você tem, o que você pode é dar de você um pouco. Então, eu já falei várias vezes, se você não tem condição financeira de ficar dando ajuda, oferece você. Algum trabalho manual você sabe fazer? Aqui na nossa cidade, em Uberaba, existem várias formas de ajudar. Várias. A gente faz campanhas pelo celular. Tem o dia de pizza, você oferece e vai lá ajudar a fazer a pizza. Tem o dia da sopa que a gente distribui, vai lá ajudar a fazer essa sopa. Tem gente que faz bazar, ajuda com um dom que você possa ter, um crochê, um recortar tecidos, fazer fuxico, fazer tricô, costurar. Gente, existem várias maneiras de se ajudar. Basta querer. Basta mostrar interesse. Tem pessoas que te pedem ajuda o tempo todo, te suga as energias, né? Então a gente tem que oferecer para essas pessoas esse tipo de trabalho, incentivar a ela fazer para ver se ela anda com as pernas dela, pelo menos dá alguns passinhos. São pessoas muito carentes de carinho e de atenção. Então vamos oferecer essa caridade também, né? Vamos ensinar as pessoas a fazer caridade.
Então, há a caridade de várias formas. Basta querer que você pode começar a fazer. Comece no visitar um idoso perto da sua casa. Oferece uma ajudinha para ele. Dá atenção, conversa. Passa uma meia horinha lá com a pessoa. Fica longe, distanciamento. Usa máscara. Não encosta na pessoa para não levar o vírus. Existe jeito, basta querer. Vamos mostrar o interesse. Vamos fazer a caridade, tá? E sem contar, gente, a caridade no dia a dia, isso é dever, é obrigação. A gente ser gentil com as pessoas ao nosso redor. Se a pessoa te trata mal, com cara feia, você retribui com sorriso, com calma, paciência. Vamos harmonizar o nosso ambiente. Primeiro na nossa casa. Levanta, faz uma oração, agradece a Deus pelo um dia de oportunidade. Seja gentil dentro de casa. Saiu para trabalhar, a mesma coisa. No trânsito. Pelo amor de Deus, as pessoas ficam muito irritadas no trânsito, então vamos ser gentis no trânsito. Tudo para harmonizar o seu dia, o nosso dia. A gente faz a caridade para as pessoas e a gente recebe primeiro, porque faz bem para a gente. Ajudar faz bem. E a gente é capaz de ajudar sempre. Sempre tem uma coisinha na sua casa que você pode doar. Então vamos prestar atenção, gente. Vamos ser mais solidários. Vamos praticar a caridade. Bora! Isso é muito bom, faz muito bem. E se você puder, tiver tempo, faça, ofereça as suas mãos. Vai fazer um trabalho voluntário. Existe ONGs. Existe abrigos, casas que ajudam os doentes. Sempre nesses lugares eles precisam de uma mãozinha de obra. É oferecer um lanche, levar. Então, oferece sua ajuda, procura aí na sua cidade que com certeza você encontra. Vamos arregaçar as mangas, comece logo. Todo mundo fala, ah, eu preciso fazer isso, eu preciso ajudar, mas não começa. Então vamos dar um passinho só, depois o resto vem, né? Aí vocês já vão fazer com mais vontade, mais dedicação. É só começar que dá certo. Tá certo, pessoal? Então o nosso diálogo de hoje era esse, sobre a caridade. Bora praticar a caridade, né? E agora eu vou me despedindo, dando meu boa noite, desejando a todos um ótimo final de semana. Com muita luz, muita alegria no coração, muito espírito solidário para você poder fazer a caridade, ajudar as pessoas aí. Bora fazer que isso é muito bom, tá? Dá um like aí na nossa página, no programa, na TV Espírita Nosso Lar, que nos acolhe com tanto carinho, faz esse programa tão bonito, gente. Vamos aí curtir a página e compartilhem, tá? Eu já agradeço imensamente cada um que está aqui nos ouvindo e vamos conversando aí no chat, é muito legal. Vamos participar cada vez mais, tá bom? Que Deus abençoe a cada um de vocês com muita luz, muita proteção. Continue se cuidando, tá? E eu me despeço com meu boa noite. E até a semana que vem, se Deus quiser e Ele há de querer. Vamos lá, maninho, o seu encerramento aí com chave de ouro, uma bela canção para nos alegrar os ouvidos, tá certo? Deus abençoe a todos. Bye, bye. Bom, meus amigos, depois dessa mensagem maravilhosa de Lorival Lopes, que sempre são muito instrutivas,
Volto aqui com vocês para mais uma música. Essa toca profundo, essa música. É uma versão que eu fiz de uma música da Enya, a qual eu gosto muito. As melodias são maravilhosas, as letras lindas. O caso desta letra foi criada em torno da melodia por mim. É tema de Senhor dos Anéis. Ela ficou com o título de Se Amar. Olha que lindo. Então vamos lá. Maravilhosa, né? Que melodia.
Houve uma pequena alteração por mim na melodia para se encaixar nessa letra. Mas a profundidade da letra com essa melodia maravilhosa acabo de passar para vocês com muito prazer. Faz parte do meu trabalho, que gosto muito. E vou continuar sempre fazendo, que a gente nunca para. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal. Deem o seu like. Compartilhem, que é muito importante. E nos encontremos na próxima semana, se Deus quiser. Ele há de querer. Fiquem com Deus. Um grande abraço para todos vocês. Conheça a TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar. Compartilhe. Filosofia, espiritualidade e ciência no mesmo lugar.